Americano, Felipe recebe, lança, Romário vai para a direita, chuta, 1 a 0 Vasco. Reveja aí o chute certeiro do Romário. Vasco 1, Americano 0, o placar do primeiro tempo, Luiz Roberto. São Januário aí na tela da Globo. Romário de primeira. São Januário aí na tela da Globo. Romário de primeira no cantinho. Sétimo gol